Tem gente ali. But it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light. Aperta tab aí pra ver quem tá as posições. Me matei. Oh, não matei de assistência. Ah, não. Ganhamos. Nossa, o cara tá nível 48, né? De frente morreu. É assim. Ai! Ah, o cara é bom, hein? Ah, ele tá com umas armas muito melhor que a nossa, pô. Ai, não. Tá lançando granada, tá lançando coisa aqui. Eles entregaram três vezes mais que a gente. Três que mais que a gente. A gente tem que entregar, entendeu? Esse cara tá com uma arma melhor, ó. Lutar contra.
Tem que entregar lá a fichinha, se não entregar não vai comprar. É as fichinhas que você pega. O código tava fechada a porta, mentira. Tem um abajur aqui. Tem vários. Pode desligar pra economizar a luz? Não. Não. Lara, eu desliguei o abajur, traz uma lanterna, tá? Tem uma chave vermelha. Uma música sinistra.